prazer de a gente ter a oportunidade de trazer hoje. Eu queria uma salva de palmas grande, porque a pessoa saiu do seu trabalho, passou a madrugada toda, está muito cansada e hoje está aqui para poder prestigiar esse projeto. Carolina Soares. Carol, obrigado. Muito obrigado por me escolher. Parabéns, Mestre Alberi. É um prazer imenso estar aqui. Quando você me falou desse projeto, eu não imaginava que eu fosse estar assim nesse caldeirão de energia de tantas crianças, de crianças especiais, de pessoas especiais, de seres de luz, que estão aqui para mostrar pra gente um ensinamento de vida, assim, superação. Quem sou eu para reclamar de cansaço diante da superação de tanta gente boa tocando, brincando a capoeira no palco? Senhoras e senhores, pais, eu gostaria de pedir uma salva de palmas para todos que estão aqui nesse palco, essas crianças que estão sabendo especial. Muito obrigada pela oportunidade de cantar para vocês. Muito obrigada a todos que estão apoiando o evento do Mestre Alberi. Eu vou me despedir de vocês. Cantando meu maior sucesso. E eu quero que... eu quero que essas crianças se despondam o coro comigo. Eu vou pedir pra vocês o que eu quero. Quero um som bem grande de língua, tá? Assim eu fui trazido.